tiros rolando, jogadores se machucam. Abre aqui pro brasileiro aqui em avanço pro bombe da B, troca mais alguns tiros. O Jair pega o primeiro, na sequência o lado traz de volta, avanço feito. Bartim pega mais uma eliminação. Os dois jogadores que restam estão por ali, caem um de cada lado. Caiu também o jogador Norvinapa. O Bartim consegue mais abates. Favorece muito a equipe brasileira. C4. O tóxico vem, uma movimentação para dentro do bombe. A equipe brasileira vai ali chegando mais próxima do bombe site. Troca de tiros ainda não acontece. Fica cego. O Schalf tenta tirar a cara. Mais uma flashbang. Devolve com smoke. Ele tá bem posicionado. Ele pode fazer bagunça. Olha aí. Pegou do mal. Vem agora o trabalho na tentativa de entrada. Mais uma smoke defendendo o jogador que tá ali pelo tóxico. Fica numa situação complicada a equipe brasileira. Avanço feito, quem se pega mais uma kill pra cima do Bartim, troca de tiros, um 3 contra 2, derruba o Phelps mais um oponente, tem jogador no tóxico ainda, 2 contra 2, o problema todo é que os brasileiros estão muito machucados, o Schalf vai abrindo ali, tem um Mac 10 nas mãos, o Lato não dá cara pra ele, trabalha a movimentação, olha, agora sim. Beleza. Foi encontrado pelo Lato, consegue a primeira kill, tem o trabalho, a equipe brasileira... Nesse domínio, o Zort pega o primeiro, tenta o disparo, cai nas mãos do Felpeira. Trabalhando, a C4 vai sendo colocada no solo, HE pra dentro do bombe, mais uma HE, os tiros rolando, ninguém eliminado. Agora sim, o Schalf pega a eliminação pra cima do primeiro, faz a abertura. O Ken está por aqui, o Schalf pega mais uma kill, o Molotov dentro do bombe. 3 brasileiros vivos contra 4 jogadores da equipe da Forze. O redomínio vai sendo a tentativa, né, de redomínio aqui pela... Olha, olha que isso, Taco! Pegou 2 jogadores, atinge o terceiro, machuca... Fica ali escondido, agora recarrega sua Tecnani. 3-2 no placar, o Taco volta, vai passando, brinca com sentimentos, bailando na frente do adversário. Bartim coloca mais uma kill, Kense fica parado, pega a Alp de volta. Ponto brasileiro, 3-3. Aliás... Fala galera, em parceria com a GoCase vou trazer um sorteio rápido para 3 ganhadores. Basta baixar o aplicativo deles no seu celular e enviar print no formulário. O primeiro leva uma Carralpita, o segundo e o terceiro levam a WP Arteris de graça. Aplicativo com mais de 1 milhão de usuários, você ganha moedas completando tarefas e com elas você pode abrir caixa de skins pro CSGO. É isso mesmo, você pode retirar, basta colocar sua trade URL no aplicativo e pronto. E com o meu código ALEARTS você ganha 20 moedas de graça para você utilizar no aplicativo também. Entra pelo primeiro link da descrição, baixa o aplicativo deles, tira uma print e envia no formulário. O sorteio vai ser bem rápido e bora um avanço um pouco mais lento aqui, se aproximando do bombo da A. Olha esse smoke, Napa. Pô, entra boa, ali, né? O segundo disparo, agora sim, faz a eliminação. O Zort pega mais uma kill, corre pra dentro do bombe, hoje ali pra região do banco, uma passagem feita, jogador no caminhão, Molotov. O Kense consegue mais uma kill, o Felps traz de volta. Deixa, que isso? Belíssima HE feita ali pelo jogador que estava no caminhão, chega agora do mal no 1 contra 3, ele faz a abertura, é espotado, tenta os disparos, não conecta. Ele tem a C4, vai trabalhando, pouco a pouco fazendo a abertura, cai nas mãos do Ken Heaven, né, ali do céu, na pin, enquanto que o Norris se aproxima desse smoke, hein. Tem que tomar cuidado, o jogador se aproxima do bombe, vem o Taco agora na movimentação sendo pego, o jogador desce, sobe de novo, faz ali o avanço, tem a C4 para ser colocada no solo, o Norris... O Lato agora caiu, enquanto que o Dumal tenta os disparos, pega o primeiro, pega o segundo, o Dumal vem com 10 segundos, trabalhando o plant da C4, disparos rolando no cimento pra cima dele, ele fica preso na fumaça, desce pra água, 1 contra 1, ele ganha espaço, sabe que o jogador tava por ali no redondo, trabalha uma HE pra cima dele, agora ele não caiu, fez a passagem, tiro de USP rolando, cai o Dumal. Não teve nada. Foi só uma garrafa voadora, viu? É. O problema todo é que a gente tá levando a pior nessas primeiras eliminações. Toma. Phelps e Lato, 2 kills. Schalf traz de volta. Vem a movimentação. Trabalho de entrada pra dentro da B. Os jogadores brasileiros se aproximam. 3 contra 3. Agora o Zort pega mais uma kill. Fica com dois jogadores apenas da equipe brasileira. Passagem pro bombe pela smoke. Agora trocação de tiros. O do mal cai nas mãos do primeiro jogador. O Bartim sabe que o jogador caiu. Pega o primeiro. Troca tiros rolando. Sabe? Ele sabe onde estão os dois, Napa. Ele tem a ideia de onde estão os dois jogadores. Ele avança. Não sei se o jogador. O segundo também. Vem pra cima, Bati, pega o primeiro, sabe que o segundo tá pela água. Marotou. O Zort tá por ali, o tempo vai passando, fica curta. O trabalho fica curto e o Bartim garante o ponto. 9-5, Nalpa. 9-5, conquistou o ponto mais importante aqui desse lado TR. Aulas, meus queridos, aulas. Meu amigo. Agora do lado CT, defendendo os bombsites, a passagem feita pelo Schalf ali, dois jogadores. São dois jogadores por ali, Napa? Não, são dois, exatamente. O do mal caiu. Caiu também o Felpeira. Tem também, ainda ali o do. Olha só.
O Bartinho tá esperando a movimentação. Tá ali tentando fazer o marote. Encontrado pelo Jerry, que por algum motivo teve o sensor aranha. Ficou olhando pra Smoke, desconfiou, né? Falou, ué, aqui tem tramoia. E aí, 11-5 pra Force, Napa. 11-5 e o Jerry, né, Amarelo, honrando o nome como um rato, suspeitou da tramóia e conseguiu eliminar o Bartim. O ponto vai sendo concluído, o Taquinho tá sozinho, percebe a movimentação dos jogadores, tenta sair. Que beleza de bala, que maravilha, Taquinho presente. Duas eliminações, o Norby tá vindo, Amarelo. Olha só aí, que foi... erro, vem, que beleza, vem mais, vem, hein? De novo, Norby. Que... Na passagem para o banheiro, agora sim, ele encontrou o primeiro. Encontrou. Sabe que o time da Forze vai jogar por aqui, mais uma flashbang. O Schalf pega o primeiro jogador, na sequência cai o Lato ali, eliminando mais um. O Dumal defende seu companheiro, o Lato traz de volta mais uma eliminação. Tem uma scout ainda nas mãos, perdeu uma das armas, é bem verdade. Porém, o Lato ainda está vivo, Napa. Se não conseguir a eliminação, algo que tudo indica, não vai. O Lato ali já recupera aquela M4, acaba com a economia do adversário, vai para cima dele. Então, pode aí vir a passar a... Olha, vocês são criminosos, hein, chat? É, tá vendo aí? Você dá mole, eu fui falar também. Dei bobeira, o chat me taxou. Agora foi você. É difícil, né, rapaz? Aqui tem que colher sabiamente as palavras. É. Olha o Bartim, mais uma eliminação. Troca tiros, tenta o disparo, pega também o Zort, fica sozinho o Schalf. Vem a movimentação do Taco, faz eliminação. Pela região do Sapão, Napa. O do Mal tá no caminhão. Abertura do Lato, pega C4, vem pra cima do Bartinho, o Case traz eliminação de volta, tem que passar pro caminhão, são 20 segundos, ele deixa mais smoke, o Lato ainda não dispara, agora sim, faz o primeiro disparo. Que isso, Norv? Vem pela região das costas, o jogador Bartinho tenta os disparos, não conecta o Lato por ali, ganha espaço pela região do fundo, o Bartinho se aproximando da zona do bombe, o Lato crava a mira ali pro caminhão, imagina que talvez haja um jogador, é, ele viu um jogador por ali. Passagem do Bartim, volta o Bartim, vem se aproximando, Napa. Olha só, tem o defuse nas mãos. O problema todo é que a C4 está plantada para o banheiro e não tem utilitária aqui brasileira. Então fica muito complicado o round. Olha, o Bartim pegou o primeiro. Vem na sequência para cima do Zord, pega. Beleza. O segundo. O último vivo, troca de tiros, rolando o Lato para cima dele, pega o defuse. Segundos restantes, vem no trabalho, tentativa de flashbang agora feito. O Bartim se posiciona dentro do bombe, ele está na água. Espera a movimentação, o tempo é curto, 15 segundos, avança um pouco mais. A C4 sendo colocada no solo, o Bartim tá por ali pegando o primeiro jogador, derruba já o jogador Norve. Ganha espaço por aqui, mais uma flashbang, vem na troca de eliminações, o Kense traz uma eliminação para sua equipe, avança pro Redondo, pega o Bartim mais uma aqui, o Lato finaliza! 12-12, partida empatada! Esperando o primeiro contato dos jogadores que vem pelo fundo. Do outro lado, no caminhão, também tem jogador. E pela lixeira chega o terceiro. Flashbang, o Lato fica preso, vai levando os disparos, fica totalmente cego. Abertura feita agora num único spray do Mal. Pega três oponentes e o Martim finaliza! Valeu, valeu. Acabei de ler a mensagem, muito obrigado. Olha o Felpeira, pega na HE, acerta mais um adversário. O Felps também, nesses avanços dele, vou te falar um negócio, hein, Napa. Ele, às vezes, claro, não encaixa, mas na grande maioria esmagadora das vezes ele tá zaralhando os adversários. 26/19. Olha o do mal. Olha o do mal, Amarelo. 26/19 pro Calpeira. O jogador tá por ali. Nossa. Agora fez a abertura, consegue aqui, o traz de volta o Bartim. Coloca mais um jogador no solo. Olha, aqui, Napão, é o seguinte. Trabalho... é pro bombe da B, o Jerry pega o primeiro, traz de volta o Bartinha, C4 é nossa, fica com 30 segundos o Schalf, sem ter muito o que fazer, dois jogadores eliminados da equipe brasileira apenas, tem que trabalhar nessa eliminação, ponto brasileiro, 14... É, agora trabalha uma situação um pouco melhor, porém o Lato, olha só que setup interessante esse. Beleza, aqui, Napa. Amarelo, que... não é mais olha o Phelps isso. Que tá ali, não. Exato. É mais o Phelps que tá ali. Mudou o setup aqui brasileiro e bagunçou, porque olha o Felps que apronta. Olha o desenho. Avança e pega dois jogadores, Napa. Do mal pego dele. Fica sozinho, Schalf. 14-12. 1-5, Napa. Que beleza, Amarelo. Tá vendo o jogo, hein, Amarelo? Ele tá chamando atenção, viu? Tá ajudando. Tá vendo aí. Olha aí. Mod pro Ratão, pegou, viu? Primeiro. O Felps pega ali, machuca dois oponentes, foi eliminado. Tem o do mal, tem o Lato ainda dentro. Que isso, Lato? Encostou a arma no oponente, tirou ali mais ou menos uns 800 de dano.
finalizado até no pisto do próximo mapa, se for acabar agora. Molotov para a região do caminhão, trabalha ali a movimentação, o jogador vai ali, o Schalke fazendo a eliminação dele, na abertura, mais um brasileiro consegue a eliminação do mal, consegue mais uma kill, vem o Bartinho agora, pega o segundo, a C4 vai tentando ser colocada no solo, sabe que o jogador está no cofre, é dois contra um, o Schalke está ali trabalhando os espaços, pega o pelo do mal, beleza, vitória brasileira, 16 a 12. Claro que um save. Save, é, não, vamos falar ali pra ele e também mandar um salve pra Miss Nantes, que tá chegando no chat. O Bartinho faz a primeira eliminação, o Phelps pega mais um, o Taco foi eliminado na sequência, o Phelps fica posicionado ali na região da areia, troca tiros, não encontra o disparo, tenta movimentação, os jogadores da equipe da Forza, a C4 ainda não passou pro bombe, o Kense pega dois jogadores, cai também o Felpeira, Bartinho traz de volta, consegue uma eliminação, se reposiciona, vai avançando pra região da areia, troca tiros com o segundo jogador, se esconde um pouco mais, a C4 tá sendo colocada no solo, clique feito, vai agora sim o Bartinho fazendo abertura, pouco a pouco se aproximando da carroça, cai nas mãos do Bang, abertura, o do mal fica ali cego, não consegue contato, o Lato pega o primeiro, sai correndo, cai ali pegou na molotov, fogo. Ele mesmo cego, ele pegou fogo porque tava cego, não tinha o que fazer. Avanço do mal, vem na sequência, pegando o primeiro, caiu pro segundo jogador, ele ficou no meio da movimentação, Phelps passando pra dentro do bombe, spot o primeiro, faz eliminação, tem jogador ainda por ali, o Taco consegue mais uma aqui, o Schalke sozinho, Napa. Ralfado. Trabalhando agora nesse 3 contra 1, o Phelps tá muito machucado, tem também o jogador Taco ali, que tá muito ralfado, passa pro bombe, o Phelps fez esse smoke e passou, Napa. Elimina o Schalke acontecendo, jogadores pouco a pouco ganhando espaço, o Taco ainda tá ali na região da areia, defendido pelo Bartinho a princípio, ele cai nas mãos do Norve, Bartinho tá dentro do bombe, pega o primeiro, o segundo cai na sequência, o Phelps traz de volta, duas pra ele, sobra o Norve sozinho, muito ralfado, sem tempo, 3x3, Napa! Não, tudo mal tentou. Pra contenção, o Taco sabe que tem gente por ali, ele tenta deixar uma flashbang, abertura é feita, Bartinho dentro do bombe vai defendendo um pouco mais, ainda caindo as utilitárias por aqui, o Bartinho continua na marcação, espera os jogadores, o Lato pega o primeiro, cai na sequência, troca de tiros rolando, o Taco leva o dele, na sequência o Bartinho pega mais um, último eliminado foi o... E olha o Phelps, avançou de novo, Napa, tem ali a movimentação, troca de eliminação feita do Bartinho pelo Kense, né, e o Taco agora que vem no auxílio no 4 contra 4, aqui, equipe brasileira na igualdade numérica, tem uma situação... economia mais interessante, o Taco avançou, Napa, olha só onde ele já tá, pega ali o jogador totalmente de lado, recua agora, deixa na vantagem que brasileira, dois jogadores dentro da B, também um setup interessante, smoke feita para passagem de entrada, segura a movimentação, tirou a cara agora ali o Lato, joga bem, trabalha no time aqui na passagem, pegou o primeiro do mal, vem na sequência, smoke feita pra VCT, flashbang, não tem a passagem feita, 19 de vida, fica o jogador ali que tem a passagem pro bombe, trabalha com utilitárias, equipe brasileira, molotov pra dentro do bombe, 20 segundos, a C4 ainda não passou, Napa. Agora sim, ó, olha o pezinho. Ainda não fez, espera o jogador trabalhar ali o avanço, C4 foi sendo colocada no solo, o do mal espota, elimina o Phelps, o primeiro, lá pro segundo. Pra cima do brasileiro, quem se ganha espaço por aqui, vem fazendo abertura, cai nas mãos do Phelps. Olha o setup de execução. Rotacionando. Rotacionou pra B. Entendeu que o jogador que tava por ali era um jogador que vinha naquela marcação pra segurar pra fazer... Que isso? Machuca muito o Taco aqui, o jogador Zort caiu na sequência, C4 sendo colocada no solo, faz HE pra dentro do bombe, explode o jogador Jerry, o Zort leva muitos disparos do Phelps, fica no 2 contra 2, o Bartinho junto ao do Mal, tem a passagem com dois jogadores vivos ali, vindo pela base CT, olha, é duríssima essa missão, Napa, é muito difícil essa missão, as balas do Taco acabaram ali, senão ele tinha eliminado os dois, mas tudo bem, vamos lá, Bartinho foi pego, cai também o do Mal. Ponto da Forza. Vou mandar um abraço aqui em códigos, viu, Amarelo? Lá no chat do Galo. Ah, e o Phelps pegou o primeiro, Napa. Caiu o Bartinho. Phelps e Taco seguram a entrada. Muita vantagem para a equipe brasileira. Apenas um sorte vivo dentro do bombe. Ele tem a C4? Não, ele precisa pegar a C4. Taquinho continua ali na região da areia. 6x5, tem 10 segundos, ele pegou o Phelps. Na sequência, não dá cara a equipe brasileira. 3 contra 1, ele tá dentro do bombe. Já tem informação, o Lato coleta a eliminação. Os rounds aqui com muita leitura de jogo pra cima da equipe da Forza. Nossa, aí, mas aí, que aí isso? 4 HEs, né? Aí o combo foi 4 HEs. Não, aí esse não, combo aí... complicou, aí, né? Apelação. Aí... apelação. Tava aqui 4 HEs ali, é sacanagem. Brasileiros, mas a Forza agora... fez uma leitura de jogo, Amarelo.
essas HEs aí machucam e machucam bastante. Dá pra talvez tentar conquistar esse round? Sim, o problema é que nossa economia não tá boa pro último round. Esse é o problema. É, mas vem pra cima, que brasileiro se aproxima. Tem jogador ali, agora o Lato pega os dois adversários, consegue os disparos aqui no meio da areia, troca de tiros rolando, vem ali na movimentação, sobe o do mal e faz a eliminação! Ponto brasileiro! 8-6, Napa! 8-6! Famoso perde eco. Vai ganhando espaço, flashbang, abertura é feita. Tem o Norve no primeiro contato, faz os disparos para cima do brasileiro, pega a primeira eliminação, lá traz de volta pela tripla. Cai também o Schalfen, movimentação, o Zort traz de volta, fica. Que isso? Tá girando, girando! Coloca a C4 no solo, o Taco consegue a eliminação. Meu amigo, o jogador tava ali no pirocóptero. Vem agora o Zort. Trabalhando pela base CT, o Ken se aproximando também, muito machucado o jogador da equipe da Force. 3 contra 2, Napa. E olha aí a abertura. Caiu, Ken se trouxe de volta, 2 contra 1. Só que ele tem 2 de vida. Correndo pela sua vida. Norme foi eliminado, Amarelo. O jogo vai se tornando bom para a equipe brasileira. A gente está com o 13º ponto. O Lato foi eliminado, o Taco também. Aí complicou, hein? Olha aí a abertura feita, pega mais um ali, o Schalfe. Ganha o espaço por aqui, tenta de Gusto agora fazer eliminação. O Jerry agora coleta mais uma eliminação para cima do Martim, fica sem tempo. E agora o Zort cravado na região da saída do bombe da B, Napa. Vai ganhar o ponto. 13-10 para a equipe da Godsent. 13-10, Godsent. Tá difícil, viu, Napa? É, faltou o magazine aí, viu, Amaral? É verdade, né? Ah, mas eu já soltei a revista e daria no mesmo. Seria um pleonasmo cometido em bilíngue. É, mas. Pra assim dizer, né? Tudo bem. Errou. Olha, errou aí, de novo. Errando disparos. Aí, ó. Funciona. Cai aqui o Jerry. Agora o Zort foi eliminado. O Kense sobrando ali. O Phelps sozinho. Posta. Tem a movimentação feita com Molotov do outro lado. HE lá pro meio. Machuca os brasileiros. Tem o Zort na passagem. Ele erra o primeiro disparo. Na sequência, o Jerry traz de volta. O Jerry pega mais dois jogadores. O Taco consegue mais uma eliminação. O Zort está preso ali dentro do bombe. Cai também o Bartim nas mãos do Kense. 30 segundos. O Taquinho não tem muito o que fazer, Napa. Acredito que ele vai guardar o armamento. Taras vem flashbang agora na resposta. Ele faz a passagem, não conecta os disparos. Cai nas mãos do primeiro jogador. Tem o Lato por ali, pega o primeiro. Na sequência, eliminado pelo Kense. 14-14, é porque isso? O tempo é curto, Napa! Tem tempo, irmão! Região baixa do MF aqui, Napa. E o Schalf cravado. Aí o Zork pegou mais uma eliminação, bate atrás de volta, faz a passagem pelo tapete, avança. Olha só, olha o que isso? O jogador decolou. Olha só, o Schalf tomando o disparo do primeiro, caiu na sequência o Lato, o Schalf tá por ali. Não. Mais um brasileiro, pega a eliminação pra cima do mal também. E aí o Felper é sozinho contra 3 jogadores, ele pega o primeiro, sabe que tem jogador na areia e sabe que tá ralfado, Napa. Ele tem a movimentação, tem muito tempo pra trabalhar, chega pela região... Olha, o jogador que tá ali pela areia tá muito machucado, tá praticamente morto, Napa. Tem que pegar o Felper essa eliminação aqui de forma mais rápida, ele sabe que o jogador tá por ali, tenta ganhar espaço... Aí o Norv tava vindo tá pela... Tá gostando do jogo, a galera do chat tá aí mandando a maravilha, o Schalfe pega a primeira eliminação. Zort não conecta o disparo, vem pra cima com tudo aqui, brasileiro, Martim pega o primeiro, na sequência do mal, traz de volta, coloca mais um jogador no solo, coleta a Alpe, pega a eliminação pra cima do Schalfe. 2 vivos apenas agora, Napa. Eu vou gritar. É só trabalhar o espaço. É só trabalhar o espaço. 15-14. 3-1. Caiu também o Jerry. Sobra somente o Norv. Vamos. Ele contra 3 jogadores, avançando pelo meio, tem o do mal cravado de Alpe. É o primeiro do contato. Tem choque, Amaral. Vem aqui choque. A marcação. Ele trabalha numa movimentação mais lenta, ganha espaço pouco a pouco. Do mal tá por ali. Avista o adversário e ponto brasileiro! 15-15! Pode? Ela não falha, Napa! Ela não falha! Over! Seu microfone foi de ralo, Amarelo. Você tá sem mic. Por enquanto... Não, eu tava ajustando aqui, Napa, porque tava a sensibilidade totalmente fora do padrão que a gente traz, né? Então talvez agora melhore um pouco para poder trazer a transmissão para todo mundo. Vamos, Amarelo, entrada pro B. Por aqui, 16-15, a equipe da Force vai ali dando os disparos, o Zort não conecta para cima de ninguém, ponto brasileiro, largamos na frente, Napa. Largamos na frente...
Primeiro ponto do overtime é brasileiro, 16 aqui, pela região do tapete, vai com tudo pra dentro do bombe, cai ali na zona da carroça, pega o primeiro, o Kense traz de volta, elimina o Martim, mais um jogador, o Kense também eliminado, o Jorge agora dentro do bombe, foi pegando o primeiro jogador, troca tiros com o Dumal, cai nas mãos do brasileiro, fica com dois jogadores apenas a equipe da Forza contra dois jogadores da equipe da God Saint, Napa. Tem a possibilidade agora aqui de trabalho de colocar a C4 no solo, agora sim vem o plant da C4, duas molotovs, vão tentar tirar o jogador brasileiro dali na marra, o primeiro caiu, troca é feita pelo taco. Trabalho aqui agora, domínio pela região do banana. Último round deste primeiro overtime, Napo do Mal pega a primeira eliminação para cima do Zort, tira ali o jogador que vem melhor trabalhando com essa Alp, né? Olha, tá jogando muito bem, foi muito impactante até o presente momento. Jorge Napa foi eliminado já nesse começo de round, hein? É, do nosso lado ali tem o Felpera. Vamos torcer pro Felpera conseguir continuar nessas belíssimas kills. Tá com 34 amarelo. Olha só, smoke trabalhada na passagem aqui de entrada da B. O setup de utilitárias ainda não foi feito. Duas vezes atacaram o bombe da A. Dessa vez aparenta vir para esse ataque no bombe da B. Os jogadores brasileiros se posicionam, trabalha ali mais um smoke, a equipe brasileira, nada passa. Olha o do mal, tem que pegar o... fazer barulho, sabe que os jogadores podem vir marcação para cima dele, spot o primeiro, pegou. Tira a cara, agora sabe que vinha a movimentação, flashbang, ele mesmo cego, pega a eliminação para cima do primeiro, cai na sequência, o Norv tá pegando fogo, vai na passagem, o Lato consegue a eliminação para cima dele, tem o Kense chegando para cima, por cima dele ali, Napa faz a abertura, aí ficou difícil, o Kense foi eliminado pelo taco, fica sozinho o Schalfei, ele vai fazendo abertura pouco a pouco, precisa da C4, ponto brasileiro, vitória na série 2-0.